Cara, o Fisk tinha muita coisa. Um lugar de cada vez. Vou limpar esse antes de continuar. Acho que são todos. Não! Me solta! MJ! Para! Não! Esconde! Pegar refém não é legal, pessoal. Essa coisa brilhante na sua mão. Vocês são fantasmas? Eu não tenho fantasma. Tipo, eu enfrentei espectros, mas tecnicamente espectros não são fantasmas. Todo fantasma é um espectro, mas nem todo espectro é um fantasma. Ah, parece que tem a ver com eletricidade, não fantasmas. Beleza. Enfrentar fantasmas continua na minha lista. Hã?